to teaching you the language of beats. Let's go. Foi final de semana inteirinho de Muay Thai aqui no Fabiano Ferreira. Teve até balada, gospel, com luta no meio. Vamos falar com dois, tem muitos campeões. Eu vou falar com dois, por enquanto, que é o David e a... Carla. Carla, vocês são do projeto, vocês são da academia? Da academia, eu sou da academia. Da academia, você? Eu sou de projeto. Conta pra mim, como é que você entrou nesse projeto? Bom, qual que é o projeto que você faz parte? É do Godoy, Escola Godoy. Bom, ele tava tendo um evento, aí ele apareceu lá na escola, os psicólogos foi todo lá. Concordou na hora. Concordei na hora. Já virou campeã. Você ganhou hoje ou ontem? Ganhei hoje. E você, David? E esse olho? Olha aqui, gente. Olha esse olho roxo aí. Valeu a pena? Aí, opa. Vitória, né? Mais uma pra sessão aí, mais uma vitória, tá ótimo. Quantas vitórias você já tem? Vai pra oitava vitória. Oitava vitória em quanto tempo? Vai fazer 10 anos que eu treino já. Eu comecei a entrar no Muay Thai, eu aprendi que o Muay Thai é disciplina, não é só outra pessoa. Só pra... Também não sou aquela pessoa que eu é, entendeu? Agressiva. É, o evento assim. É um evento amador. Aí eu aprendi que o Muay Thai é assim. Gente, não é só Muay Thai, não. Várias modalidades. Agora mesmo tá entrando o Fabinho e o Getúlio, eles vão fazer uma demonstração, né, Fabiano? Sim, são os dois graus pretos meus aqui de Mococa, né? Eles vão fazer uma apresentaçãozinha de boxe. Olha que bacana. Qual foi a avaliação que você fez esse final de semana? É, ontem a gente teve um evento aqui, né, uma balada gospel, graças a Deus foi bem aceita, né, veio bastante gente, foi umas lutas bem legal. Teve luta no meio? Teve 7 lutas, né, 6 de Muay Thai e uma de submission, a maioria do pessoal daqui de Mococa ganhou, foi bacana, fiz uma luta de submission também, eu acabei sendo bem... O que é submission? Submission é o jiu-jitsu sem kimono, é uma luta... De imobilização, finalizações. Você lutou com quem? Eu lutei com o Alex Kiko, da cidade de São José. Você ganhou, claro. Ganhei. Tudo bem, Alex. Olha só, teve gente que só participou, que nem o Getúlio e o Fabinho, né? Olha só, o Getúlio, além de participar, ele patrocina o troféu. Aqui vocês fazem tudo, né? Clínico geral, né, Cida? Tem que ajudar, igual essa academia. É uma família, então tem que... A tenda também ajudou, a Ração Esqueçada, o Pinta Liberte também ajudou. Olha assim, as pessoas vão se unindo para que tudo aconteça bacana, né? Sim, a união faz a força, né, Cida? É importante ter os patrocínios para ocorrer o evento. Agora, vocês dois só demonstraram, não teve briguinha? Nenhuma? Não, nós não. Só teve demonstração, só. Amizade é a mesma, entendeu? Não é inimigo, não. Getúlio, desculpa te perguntar, quantos anos você tem? Eu fazia 66. Nunca é tarde pra começar. Ah, não, imagina. Quanto mais tarde, é melhor. Isso aí. E você, Fabinho? Esporte não tem idade, né, Cida? A gente tá aí na caminhada há 30 anos aí. O Getúlio é um exemplo pra gente, atleta. A gente tem, é uma vitrine, é um espelho, a gente espelha muito nele, pela força de vontade, você vê aí 60 anos se dedicando, fazendo um boxe, e as pessoas acham que é fácil ver ele, fala, não dá nada, às vezes não dá nada, mas é um excelente lutador, sim. Você deve ser bom, agora você chega em casa, come bolo, torta. Como bolo, torta. E pra manter a forma, né, Cida? Muito bolo. Bom, o campeonato é amador, mas agora no ringue, dois profissionais, Vitor e Devani, que promete uma luta companheira daquelas. Vamos lá? Pra poder chegar, se caiu, não acredita, você tem que acreditar. Você tem que acreditar. Você tem que acreditar. Só quem é capaz é o puro e grita tai. Só quem é capaz é o puro e grita tai. Arrumei uma parceira aqui, ó, a Alice Ferreira. Ela faz produção audiovisual, trabalha na área, olha que bacana. Além de lutar, dessa vez você não levou, né? Dessa vez não levei, mas valeu a experiência. Vale. Você faz Muay Thai quanto tempo? 8 meses. Ah, 8 meses. Além de lutar, você tá registrando tudo? Tô filmando as lutas, filmei a balada ontem também, aí filmei um pouco de todo mundo. Então ela vai mostrar, ela vai passar pra gente, colocar na tenda um pouquinho da balada de ontem, com as lutas. E ela vai selecionar algumas lutas pra gente também, fechado? Fechado. E olha, vou aproveitar e fazer o merchan dela. Você filma também? Como é que você faz?
Eu filmo também, faço alguns institucionais, né? Social eu não trabalho tanto, mas institucional. Fiz curta-metragens também, trabalho um pouco na área de cinema também. Que legal, parabéns, seja bem-vinda à Mococa. Qual que é, você tem uma página no Face, alguma coisa? Eu tenho, é Sessoco Art Studio. Como? Sessoco Art Studio. S-E-S-O-K-O Art Studio. Tá fechado, então agora com vocês as imagens da Alice e as do Thiago também, né, Alice? É. É do puro e grita tai. Só quem é capaz é do puro e grita tai. Tai, tai, tai. Só quem é capaz é do puro e grita tai. Só quem é capaz é do puro e grita tai. Tai, tai, tai. Só quem é capaz é do puro e grita tai. Tai. A dor é passageira, o orgulho é eterno. CT top team, forjada, fogo e ferro. Na força dos meus punhos, começo a batalha. Mas com a canela, eu finalizo. Thank you.